considera à esquerda, não o vejo, esconde-se à direita, e não o diviso. 10. Mas ele sabe o meu caminho, se ele me provasse, sairia eu como ouro. 11. Os meus pés seguiram as suas pisadas, guardei o seu caminho e não me desviei dele. 12. Do mandamento de seus lábios nunca me apartei, escondi no meu íntimo as palavras da sua boca. 13. Mas, se ele resolveu alguma coisa, quem o pode dissuadir? O que ele deseja, isso fará. 14. Pois ele cumprirá o que está ordenado a meu respeito, e muitas coisas como estas ainda tem consigo. 15. Por isso, me perturbo perante ele, e, quando o considero, temo. 16. Deus é quem me fez desmaiar o coração, e o Todo-Poderoso, quem me perturbou. 17. Porque não estou desfalecido por causa das trevas, nem porque a escuridão cobre o meu rosto. Jó 24, 1. Porque o Todo-Poderoso não designa tempos de julgamento, e porque os que o conhecem não veem tais dias. 2. Aos que removem os limites, roubam os rebanhos e os apacentam. 3. Levam do órfão o jumento, da viúva, tomam-lhe o boi. 4. Desviam do caminho aos necessitados, e os pobres da terra todos têm de esconder-se. 5. Como asnos monteses no deserto, saem estes para o seu mister, à procura de presa no campo aberto, como pão para eles e seus filhos. 6. No campo cegam o pasto do perverso e lhe rabiscam a vinha. 7. Passam a noite nus por falta de roupa e não têm cobertas contra o frio. 8. Pelas chuvas das montanhas são molhados e, não tendo refúgio, abraçam-se com as rochas. 9. Orfãozinhos são arrancados ao peito, e dos pobres se toma penhor. 10. De modo que estes andam nus, sem roupa, e, famintos, arrastam os molhos. 11. Entre os muros desses perversos espremem o azeite, pisam-lhes o lagar, contudo, padecem sede. 12. Desde cidades gemem os homens, e a alma dos feridos clama, e, contudo, Deus não tem isso por anormal. 13. Os perversos são inimigos da luz, não conhecem os seus caminhos, nem permanecem nas suas veredas. 14. De madrugada se levanta o homicida, mata ao pobre e ao necessitado, de noite se torna ladrão. 15. Aguardam o crepúsculo os olhos do adúltero, este diz consigo, ninguém me reconhecerá, e cobre o rosto. 16. Nas trevas minam as casas, de dia se conservam encerrados, nada querem com a luz. 17. Pois amanhã para todos eles é como sombra de morte, mas os terrores da noite eles são familiares. 18. Vós dizeis, os perversos são levados rapidamente na superfície das águas, maldita é a porção dos tais na terra, já não andam pelo caminho das vinhas. 19. A secura e o calor desfazem as águas da neve, assim faz a sepultura aos que pecaram. 20. A mãe se esquecerá deles, os vermes os comerão gostosamente, nunca mais haverá lembrança deles, como árvore será quebrado o injusto. 21. Aquele que devora a estéril que não tem filhos e não faz o bem à viúva. 22. Não. Pelo contrário, Deus por sua força prolonga os dias dos valentes, vence eles de pé quando desesperavam da vida. 23. Ele lhes dá descanso, e nisso se estribam, os olhos de Deus estão nos caminhos deles. 24. São exaltados por breve tempo, depois, passam, colhidos como todos os mais, são cortados como as pontas das espigas. 25. Se não é assim, quem me desmentirá e anulará as minhas razões? Jó 25, 1. Então, respondeu Bildade, o suíta. 2. A Deus pertence o domínio e o poder, ele faz reinar a paz nas alturas celestes. 3. Acaso tem número seus exércitos? E sobre quem não se levanta a sua luz? 4. Como, pois, seria justo o homem perante Deus, e como seria puro aquele que nasce de mulher? 5. Eis que até a lua não tem brilho, e as estrelas não são puras aos olhos dele. 6. Quanto menos o homem, que é gusano, e o filho do homem, que é verme. Jó 26, 1. Jó, porém, respondeu. 2. Como sabes ajudar ao que não tem força e prestar socorro ao braço que não tem vigor? 3. Como sabes aconselhar ao que não tem sabedoria e revelar plenitude de verdadeiro conhecimento? 4. Com a ajuda de quem profere tais palavras? E de quem é o Espírito que fala em ti? 5. A alma dos mortos tremem debaixo das águas com seus habitantes. 6. O além está desnudo
aberta para o abismo. 7. Ele estende o norte sobre o vazio e faz pairar a terra sobre o nada. 8. Prende as águas em densas nuvens, e as nuvens não se rasgam debaixo delas. 9. Encobre a face do seu trono e sobre ele estende a sua nuvem. 10. Traçou um círculo à superfície das águas, até aos confins da luz e das trevas. 11. As colunas do céu tremem e se espantam da sua ameaça. 12. Com a sua força fende o mar e com o seu entendimento abate o adversário. 13. Pelo seu sopro aclara os céus, a sua mão fere o dragão veloz. 14. Eis que isto são apenas as orlas dos seus caminhos. E leve sussurro temos ouvido dele. Mas o trovão do seu poder, quem o entenderá? Jó 27, 1. Prosseguindo Jó em seu discurso, disse: 2. Tão certo como vive Deus, que me tirou o direito, e o Todo-Poderoso, que amargurou a minha alma. 3. Enquanto em mim estiver a minha vida, e o sopro de Deus nos meus narizes. 4. Nunca os meus lábios falarão injustiça, nem a minha língua pronunciará engano. 5. Longe de mim que eu vos dei razão. Até que eu expire, nunca afastarei de mim a minha integridade. 6. A minha justiça me apegarei e não a largarei, não me reprova a minha consciência por qualquer dia da minha vida. 7. Seja como o perverso meu inimigo, e o que se levantar contra mim, como o injusto. 8. Porque qual será a esperança do ímpio, quando lhe for cortada a vida, quando Deus lhe arrancar a alma? 9. Acaso, ouvirá Deus o seu clamor, em lhe sobrevindo a tribulação? 10. Deleitar-se-á o perverso no Todo-Poderoso e invocará a Deus em todo o tempo. 11. Ensinar-vos-ei o que encerra a mão de Deus e não vos ocultarei o que está com o Todo-Poderoso. 12. Eis que todos vós já vistes isso, porque, pois, alimentais vãs nações. 13. Eis qual será da parte de Deus a porção do perverso e a herança que os opressores receberão do Todo-Poderoso. 14. Se os seus filhos se multiplicarem, será para a espada, e a sua prole não se fartará de pão.